Salve galera da Adaptogen, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui. Vos convido a conhecer aqui a nossa comunidade onde a gente mora. A gente veio aqui na casa do gorila ver como é que tá. E cara, na casa não podia ter nada menos que isso aqui na casa do gorila. Quem conhece ele sabe que ele gosta muito de natureza. E essa é a casa hoje do gorila. E cara, é muito bom poder ver tudo que o gorila conquistou. Que mudou bastante, né? Eu sou daqui de uma época em que isso aqui era só barro. E olha a altura que isso aqui tá. Então vamos entrar aqui para ver como é que tá essa casa. Já tem uma campainhazinha aqui. Salve, salve. E aí? E aí, Tinho, tudo bem? Beleza, gorila. Salve, família da Adaptogen. Tá falando do meu cacto? É. Quem conhece você sabe que você Quem me deu esse cacto foi o André. E o André é o rei dos cactos. Rei dos cactos, isso mesmo. Tá indo, mas vamos ver a casa por dentro aí, mudou um pouquinho, vamos lá. Bom, aqui era o depósito, né? E agora tá começando a formar uma academia, tanto que já comprei uma barra oficial aqui. Aqui a Marcela tá fazendo levantamento de terra. Eu falei pra ela tomar cuidado pra não quebrar o chão com todo esse peso aí. Mas, por enquanto eu comprei isso, comprei umas anilhas, né? Aqui tem um monocross que eu vou instalar e uma barra fixa que eu coloquei. Cara, pra que essa altura toda? Eu fui um pouco exagerado, confesso. Aí tem que deixar uma coisa aqui pra subir? Não dá não, porque ontem eu fiz dorsal. Mas ela prende bem agora. Quando eu coloquei ela, como aqui é tijolo, tijolo de cimento, ela não prendia. Aí eu tive que mandar cortar tudo, chumbar pra depois o negócio funcionar. Mas tá aí. E que bom que você descobriu que não prende da melhor maneira. Porque tem gente que chumba, não confere, já vai. Aí eu ia sair voando. Já na hora que eu peguei, esse lado aqui soltou. Mas aí eu tô montando aqui, comprei também os pisos de borracha, vou começar a comprar halteres e vai se montando aos poucos. E aqui eu vou ter meu mini CT onde eu vou poder me concentrar muito melhor. Mas vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês que eu também fiz o banheiro e a cozinha também melhorou um pouco. Rapaz, eu não tinha visto ainda essas pedras aqui não, viu? Tá bom. Cara, olha isso aqui, velho. Olha isso aqui. Eu não tinha visto essas pedras ainda não, Curitiba. É, bonitinha, né? Bonitinha? Tá com cheiro de cândida aí que tava lavando. Mas ficou bonito, eu achei que ficou legal essa cor aqui pro banheiro. Mas deu um trabalhinho. Essa pedra é muito louca. Eu vi essa pedra aqui com o intuito de pôr, não igual, mas nessa cor, no chão. No chão bonito. É, igual a sua também é um tom escuro. Né? Aí quando vem pra cozinha é esse tom azul, mas é esse marmorizado aí. Cozinha também mudou um pouco, Tinho. Acho que você viu da última vez que você veio em casa. Aqui eu instalei o mármore, aí aqui eu coloquei um piso também, pra não ficar molhando a parede. E tá indo, né? Ainda falta. Ah, isso daqui também, né? Coloquei escada de mármore. Aí fiz essa coluna aqui, porque ficou muito pesado a escada. E vai fazendo uma coisa, parece outra, faz sujeira pra caramba. Mas é isso daí, né? Eu tava no mercado agora há pouco. Acabei de voltar do açaí. Já vou até mostrar aqui, porque já que a gente tá falando de preparação, nada mais justo. Eu acabei de passar no mercado açaí. Nessa compra aqui foram R$710 aqui. Caramba! Basicamente isso foi mais... Tilápia, né? Foi mais as carnes que eu fui comprar. O arroz basmati, isso aqui são vegetais que duram para 2 dias, no máximo 3, mas sexta-feira aqui a gente tem feira, né? É dia de feira, então normalmente eu compro as coisas. Então acho que daqui tudo dá para ver, né? Pepino, vagem, cebolas, limão, alho, cebola. Você sempre falou de pepino, você acredita que hoje... O Erickson tava, mas acho que o Erickson não viu. Hoje já é uma coisa que eu como, aprendi a gostar. Eu mesmo gosto, tá gostando do pepino? Sim, é bom. Pepino é um bom diurético. Aquele pepino comum, caipira, ele é ruim mesmo, amargo pra cacete. Mas o pepino japonês, quando você pega ele, ainda quando não tá estragado, né, que ele fica meio mole, ele tem um sabor bom. Eu gosto pra caramba de pepino. É o aspargo dos pobres, né, aqui do Brasil. Pode servir dessa maneira. Pensa numa coisa boa, satisfatória. E tá cheio, hein? Vamos encher isso aqui. Ainda que tem uns frangos ainda. Isso daí geralmente dura quanto tempo? Isso aqui é pra uma semana, mais ou menos. Nem isso dura. É porque aqui não come só eu, né? Come eu e a Marcela. Sim. Mas a Marcela come pouco, assim, comparado a mim. Só que se fosse pra mim, é mais ou menos isso daí, uma semana.
É isso aí. E aí você vai descascar o quê? Uma próxima refeição agora? É, agora já vou fazer a próxima refeição, tô até um pouco atrasado. Normalmente eu faço a primeira refeição e já vou treinar. Mas hoje foi um pouco mais agitado e também tem essa gravação, então acabou ficando um pouco atrasado. Mas essa aqui vai ser minha segunda refeição. Cenourinhas, cebola, alho, shimeji, vagem e couve para fazer junto com arroz. E aí, gorila, você está sofrendo alguma coisa com essa nova onda de hype aí de natural é a fonte da juventude, ou você mesmo busca a sua fonte da juventude? Eu busco minha fonte da juventude. Eu acredito que realmente se você não tomar hormônios, você acaba ficando um pouco mais jovem. No caso, se você tomar hormônio, você vai envelhecer mais rápido, né? Mas existem tantas coisas que envelhecem o indivíduo sem ser hormônio, muito mais. Eu acho assim, ó, minha opinião. Se você tomar esteroide até os 35, você está envelhecendo mais Isso. rápido. Se você passar a tomar depois dos 35, aí você começa a envelhecer mais demorado. Com qualidade, que... né? Isso, porque ele está segurando ali aquilo que você está perdendo justamente por conta da falta que o hormônio começa a fazer dos 35 para frente. Isso é, mano. Então eu acho que tudo tem o seu tempo. Com certeza. Né? Eu claro. Contei um pouco da história do Liprist no meu canal. E o Liprist começou no mundo do fisiculturismo aos 13. Começou a treinar com jovem. 12. A mãe dele já era fisiculturista, né? Com 13 ele já estava provavelmente hormonizando já, porque é difícil um moleque com 13 anos ter aquele volume, com aquela densidade e definição. Com certeza. Aí teve uma galera que comentou que ele não cresceu na estatura por conta disso. Eu não acho que não, porque a mãe dele já era de estatura baixa. Mas eu creio que, claro, uma pessoa que não chegou ainda na fase adulta, se ela utilizar recursos ergogênicos, isso pode atrapalhar um pouco, sim, no fator de crescimento, e algumas vezes pode ajudar, que é o caso do GH, né, que é o uso de tratamento para ananismo. Né, o que o esteroide pode atrapalhar é fechar algumas coisas que deveriam ficar abertas. Por exemplo, ó, imagina, o seu organismo entende que até os 20 seu pico de hormônio é X. Só que você chegou no X com 17, 16, 15. Isso. Então a chance dele poder, opa, chegou na maturidade, vamos bloquear por aqui. Não estou falando que acontece, estou falando que pode acontecer. E pode acontecer também de você ter algum problema pela falta de hormônio e sua estrutura ser um pouco mais acanhada, e quando o hormônio chegar, ela acabar saindo. Realmente a fonte da juventude está em você treinar e se alimentar corretamente. Sim. Aí qualquer hábito que fuja disso vai acabar te envelhecendo, mas é algo que você pode controlar, né? Também é a mesma coisa do uso dos hormônios. Se um cara usa pouco hormônio, o tempo para ele vai passar muito diferente de um cara que usa muito. Né? O excesso, cara, pode ser do que for. O excesso, para mim, é prejudicial. Mas falando em excesso, isso aqui é com uma refeição só? Então eu e a Marcela vai comer. Ah, tá. É duas cenourinhas, grande. Mas isso aqui, quando faz na panela, some. Mas, ó, vou te falar aí, Tinho. Eu já tô passando fome faz tempo, viu? É uma fome eterna, né? Porque minha rotina tá assim. Acordo, cardio em jejum, mas eu não faço um cardio de baixa intensidade. Eu faço uma corridinha, um trote, uma velocidade 8,5, 9 e mantenho por uma meia hora, 35 minutos. Aí eu volto, treino pose, treino vácuo, aí faço a primeira refeição, vou treinar, faço mais um cardio, com uma intensidade até um pouco mais alta, no caso seria uma escada, ou algum elíptico que você consegue acelerar um pouco o passo, volto, faço mais uma refeição e vou dormir e acordo, e todo dia a mesma coisa, né? Então, do que eu tava em off, da refeição que eu tava, o Sizen até agora, até saiu. Sizen baixou 30% dos carbos e manteve a gordura e a proteína como estão. A gente conversou muito, aliás, nesses últimos dias a gente não está conversando porque eu sei que eu vou para lá, então nem quero ficar perguntando nada, eu acho que ele tem que ver meu shape e falar, mas com essa mudança da altura e peso das categorias, no caso, dá para se adicionar mais 2,1 kg, a gente vai ver se a gente vai conseguir aproveitar isso para levar para esse campeonato. Eu acredito que não, porque creio que posso sacrificar um pouco da condição e a gente preza bastante isso. Mas tudo vai de acordo com como vai estar o feeling, né? E também vai ter esse campeonato e tem um outro próximo, que é o de Recife. Sim. Então dá pra pegar o rebote de um e testar no outro. Vamos ver o que vai dar. Se eu já pegar a vaga logo no primeiro, quem sabe eu não vá no segundo. Daqui a pouco vai começar a apertar mais ainda.
Você acha que o seu shape tá pronto para tá no ponto que deveria estar para isso? Ele tá no, ele tá no ponto que deveria estar, na, isso na minha visão, né? Até afastar um pouco dessa cena. Ele tá no ponto que deveria estar na minha visão, porque eu tô conseguindo manter um volume e tô conseguindo secar. É, não secar tão rápido porque eu não tô apertando tanto, mas eu sei que a hora que tiver que apertar mais, esse pouco BF que eu tenho que tá sobrando, ele vai embora. Porque, cara, eu vivo aquilo, né, Tinho? Eu vivo isso e é uma questão de fazer todo dia. Meu, se você quer realmente alguma coisa, você tá determinado a fazer, você não vai visar fome, você não vai visar cansaço, você vai visar o objetivo, né? Uhum. É a meta que você tem, no caso. Então, eu tô bem tranquilo em relação a isso. Eu acho que vai ser o campeonato que eu vou... Com certeza vai ser o campeonato que eu vou entrar com o meu melhor shape, né? Por causa da evolução contínua, de todo o progresso, de todo o apoio que nem a Adaptogen e outros patrocinadores que me fornecem essa condição para estar sendo melhor, né? Mas vai ser legal. Com certeza esse ano aí vai gerar bons frutos. E vamos ver se a gente já pega essa... A meta é essa, pegar a vaga já para o Olímpia desse ano. Se não pegar a vaga para o Olímpia desse ano, vai ter mais dois campeonatos esse ano, que vai ser o Olímpia Brasil. Em dezembro vai ter um que vão já dar vaga para o ano que vem. Eu acho interessante também já aproveitar isso, né? E o interessante também é o Fabrício, que também vinha nessa caminhada, na mesma caminhada sua, esse ano já pegou a vaga. É, o Fabrício. Né? O Fabrício é um ótimo atleta. É. E foi muito bem lá no campeonato. Ah, falando nisso, ó, tava aqui, ó, acabei de ir lá buscar, falando em Olímpia, né? Ele vai tentar esse ano também. Tá, ah, lá. E sim, tia, primeira vez que vai para os Estados Unidos? É, primeira vez que eu vou sair do Brasil. Do Brasil é mesmo? É. Olha que legal. Pensei que você já tinha saído. Não, é. Você vai gostar de ir pra lá. Provavelmente você vai conseguir sim. Não tem, acho que nada que te impeça de negar esse visto. É, e além de ter a questão que tem o contrato da Adaptogen, vou pedir uma carta da Adaptogen. O Eric também vai mandar uma carta. Ah, você tá com carta, tá de boa. É, carta de recomendação, de boa. E a Adaptogen também é situada. Então muita gente não sabe, mas ela foi fundada em Miami, né? Uhum, sim. E ela já é muito mais antiga do que a gente aqui no Brasil conhece. Só para você ter uma ideia, em 2017 para 2018, quando eu fui para Miami, eu usava as coisas da Adaptogen lá. Caramba, da hora. E aqui nem eu já tinha ouvido falar de Adaptogen, mas era uma marca que ela tinha um custo muito alto, né? Uhum. Aí depois que eles trouxeram também a fábrica para cá, né, a fabricação conseguiu baratear o custo, mas a qualidade se manteve. Não é à toa que a Adaptogen hoje em dia é uma das maiores empresas do Brasil, né? Sim. Bastava só ser vista. E começou a ser vista, já foi. É, o trabalho era a propagação, né? Hoje tem um produto aí que, se a gente for ver, a galera às vezes deixa de conhecer a Adaptogen por achar que é caro. Mas a gente tem o Gold Whey aí que está na faixa do preço de mercado. Não, até mais barato que a maioria das proteínas. Sim. É um concentrado de ótima qualidade. E eu vou te falar a verdade, eu acho que nenhuma proteína nacional bate o sabor do Adaptogen. E qualidade, viu? Não, falar qualidade total, é top total. E o sabor é... Você lembra que antigamente, assim, há 10 anos atrás, pelo menos é o que eu lembro, quando era uma proteína muito boa, ela sempre era importada. Ou era da Optimum, ou era Nature's Best, ou era da Armatize, Gourmet. E hoje em dia a gente consegue ter essas proteínas aqui no Brasil, né? Coisa que antigamente você tinha que pagar muito caro. É. Então hoje a gente tem qualidade e sabor, e é igual eu falei já no vídeo, o seu whey não precisa ter gosto ruim, você consegue ter gosto bom e qualidade no mesmo whey. É, então, falando de whey, ó, tem dois aqui, Banoff, que é de banana, e esse aqui de pasta de amendoim. É. Dois wheyzinhos de sabor legal. Esse Banoff é bom. Gorila, como é que você tá vendo o físico? Você que... Porque assim, a gente sempre cria expectativa, mas vem em tempo. De tempos em tempos a gente olha. Mas você olha todo dia. Todo dia. Né? Como é que você acha que tá o seu físico hoje? Olha, eu tô feliz com o meu físico, Tinho, né, pela questão de que eu tô conseguindo evoluir pontos que eram tidos como meus pontos fracos. Ainda são, de certa forma, mas eu tô vendo um progresso muito bom. Então, por esse lado eu tô feliz. Eu creio que eu conquistei um volume. Primeiro ponto, por ter evoluído essas partes, eu fiquei mais completo, criou um volume mais 3D, mas meu volume do shape também está maior, até porque quando eu competi lá em Portugal eu entrei com 100.9 e dessa vez eu estou prevendo de entrar com 104, 103, já é uma mudança significativa, né? Então por esse lado assim eu me sinto bem satisfeito, mas claro que eu só vou saber realmente minha evolução verdadeira a hora que eu pegar as fotos
desse campeonato que eu vou agora e comparar com as fotos do campeonato anterior. Aí eu vou ver realmente o que eu evoluí. Mas creio que as maiores diferenças que vocês verão eu no palco vai ser meus braços, cresceram bastante, ainda mais a parte do tríceps. Minha dorsal melhorou significativamente, assim, saiu um pouco mais de baixo e estou conseguindo trazer mais detalhe. E meu posterior de coxa. Foi uma coisa que eu venho batendo bastante, aliás, hoje eu vou treinar também posterior de coxa. É uma coisa que eu estou batendo e está melhorando. Então, assim, basicamente toda a minha região posterior eu consegui melhorar ela. Claro que já é um trabalho de 2 anos aí, mas é gratificante você ver resultado no que você está fazendo. Porque eu ouço muita gente falar assim, ah, se você nasceu com o formato do músculo, se você nasceu sem esse músculo, não adianta, você pode ficar batendo, fazendo o que quiser, não vai mudar a genética, não. Genética, eu acredito que é algo que você venha carregando dos seus antepassados, é uma descendência, mas você pode mudar sua genética e seu filho vai ter a sua genética. Adaptação, entende? Sim, com certeza. Se a gente for ver por várias teorias de evolução, até de Darwin, a gente pega animais em diferentes ilhas que se adaptaram de diferentes maneiras e ficaram com certas propriedades. Então, eu acredito que o ser humano também consegue fazer isso. Já mostrou isso na história, né? Caras que a gente às vezes via que com físico que a gente acharia que nunca ganharia nada, os caras conseguiram ser campeões, né? Tom Pletz versus Ronnie Coleman. Tom Pletz descia de agachar, encostar a bunda no calcanhar. O Ronnie, e subia completo. É. Ronnie Coleman já era curto. Aquele movimento muito curto. É, sempre então, agachando assim, sem subir tudo. Isso. Os dois conseguiram uma mega hipertrofia. Com certeza. Então, você não sabe se você não precisa seguir a linha do Tom, ou se você pode, né, nem se precisa, ou se você pode seguir a linha do Coleman. Você tem que entender e tentar tudo para ver o que é que melhora. Sim, você nunca tentou uma outra vertente e já tá falando que a sua genética não é boa para aquilo. Isso, não pode, você não pode desistir. É a mesma coisa que o cara falar assim, ah, eu vim de família pobre e não posso ser rico. Aí a base está pronta, tio. Bastante coisa aqui, vocês viram cortando cebola, aí tem os shimejis, que são esses cogumelos aqui. Mas você não vai cozinhar aqui dentro, né? Porque não vai caber, né? Não cabe. Com arroz... Só uma curiosidade. Você cortou a cebola e não chorou. Não, homens não choram, essa é a verdade, esse é o segredo. Isso que eu... homem não, não chora. Não, mas tem umas, né? Tem umas que eu... Pega uma agulha pra eu furar embaixo da unha dele. Não, tem umas cebolas que eu choro, mas essa aqui tava de boa, nem fez nenhum tipo de lacrimejação. Aqui. Neandertal, essa é a verdade. Selvagem, né? É. Mas beleza, eu vou colocar esse arroz e a gente continua conversando aqui, vou só hidratar ele. Mas é um monte de vegetal, né? Só que os vegetais eles vão perdendo o volume conforme vai cozinhando. O arroz vai ganhando e vai ganhando. Aí vai ficar desse mesmo tamanho que tá aqui. Tá treinando que horas, Guilherme? Olha, então, normalmente é após minha primeira refeição, que aí fica em torno de... O treino pesado mesmo, em torno das 2 horas, 3 horas então da tarde. Você faz 2? Eu faço de manhã, né, que é o cardio, e eu faço pose e também eu treino com elástico. É que eu esqueço que com o gorila falou treinou que horas, ele tem que entender se é o treino de pose, o treino da musculação, o treino de alongamento. Sim, muita coisa. Agora a carga aumentou mesmo, porque antes eu tava fazendo pose e tudo mais, só que quando você adiciona os cardios é um negócio que... É adicionar o cardio e diminuir a comida. Esses dois fatores juntos te deixam num cansaço e você tem que ficar se carregando. E é mais a sua vontade, porque se você deixar seu corpo falar assim, ah, quer saber, você pensar por um segundo, você já quer dormir, cara. E não pode, né? É dia após dia eu vendo meus concorrentes, então isso também me motiva muito, né? Ah, vou competir com o Zancanelli, vou competir com o Fabinho, vou competir... Vai ter muito cara foda nesse campeonato aí, com certeza. O TH também vai estar lá também, ele disse... Então isso também me motiva a ser melhor, né? Tipo, pô, os caras devem estar fazendo, eu também preciso fazer, então... Se na hora que você deita pra dormir, você pensa, será que os caras agora estão dormindo ou será que eles estão fazendo alguma coisa? Eu penso mais no cardio, mano, porque no cardio você tem que ter uma concentração, velho, de ficar lá meia hora, 40 minutos, mantendo aquele ritmo. É nessa hora que eu penso mais. No dia a dia comum, assim, eu sou mais de boa. Mas competitividade é em alta. Isso então, é bom. É aquilo, você pode usar a competitividade a seu favor ou contra você. Eu posso ficar olhando os caras e falar, ah, não, ficar com algum medo. Ou eu posso olhar e falar, pô, se os caras são bons
eu posso ganhar deles, no caso, se eles conseguiram chegar, eu também consigo. Então, são motivações que você tira dessa competitividade. Então, você não vê o cara como inimigo, sim, como um amigo, né, de certa forma. Sim. Mesmo sem ele falar nada, ele está te ajudando a evoluir, eu vejo, pelo menos dessa forma. É o que forma. O Flex falou do Eduardo Corrêa. O Flex falou que quem fez o Flex ser o Flex foi a concorrência com o Corrêa. É, quem dirá o Rony Coleman, se o Rony Coleman talvez não tenha sido o Kevin Levrone e o Flex Wheeler na cola dele. E o Jay depois, ele sempre teve alguém na bota dele ali, ó. Sim. Kevin Levrone, Flex Wheeler, depois o Jay. Sim, então. Você tem que saber respeitar os seus adversários e tirar o lado bom disso, né? O meu é basicamente do tamanho do seu, só que o meu é um pouco mais comprido e o seu é um pouco mais... É, o meu ainda era mais, né? Só que os caras falaram que não era aqui, mas só que deixaram os outros, aí acabei perdendo terreninho, mas deixaram aqui... Deixaram os outros? Do Cosme deixaram aqui, do vizinho, né? Aqui, basicamente, eu coloquei uns pisos para criar uma área, né? Coloquei uma telha, ainda tá um pouco desarrumado, porque eu tenho que fazer uma cobertura aqui para isso daqui, mas já coloquei a telha para não cair a água e ficar úmido. Você tem aquela ideia ainda que a gente falava sobre o deck de correr? Então, ou o deck de correr, eu tô pensando, ou fazer uma porta metálica de que eu possa puxar por uma rodando, ela levanta assim e fecha. Mas eu tô pensando aí qual vai ser. Mas eu acho que o deck lacrado, lógico, claro. Impermeabilizado para a água ir para fora, eu acho que é mais viável. Eu confio mais pisar numa madeira daquelas, que a gente sabe que é uma chapa grossa, do que em metal. Dependendo do metal, eu confio mais na madeira, acredita? Não, quer fazer um negócio forte. Ou alumínio, alguma não, coisa. Não, nada, eu ia fazer. Tem que ser forte, para pisar mesmo, sentir a confiança. Eu tô começando a plantar algumas coisas aqui. Ali tem um pé de mamão. Mamão, acho que é o Formosa, aquele ali. Aí aquilo ali é um pé de laranjeira, esse aqui é laranjeira também, isso aqui é figo, aqui é um pé de limão, e aqui é um boldo também. Plantando ali também tem Ora Pronobis, que eu tô tentando plantar. Você conhece Ora Pronobis, Tim? Não. Ora Pronobis é a planta que tem mais proteína. Porra, como sério? Você pode pegar essa folha e comer, mas eu não aconselharia mas essa. Mas qual é o teor de proteína dela? Ah, eu tenho que ver, Tim, mas acho que é metade do peso dela. Mas a gente vai planejar isso, porque ela tem tanta... O gorila, eu tenho certeza, no dia que ele pisar lá na minha cidade, ele vai querer ficar. Eu gosto de natureza. Lá tem umas plantas, por exemplo, umbu. Umbu é uma fruta é uma delícia, cara, uma delícia. Eu passei 3 dias uma vez, fiz um retiro espiritual na roça, fiquei 3 dias, final de semana, sexta, sábado e domingo, sem celular, sem nada. É bom. Eu só comia leite de cabra lá que tinha... Leite de cabra. Tirava das cabras. Leite de bode não? Não, bode não. Só da cabra. E... Só pantera. Com umbu, tá ligado? Então eu fazia aquela umbuzada ali. Umbu com leite de cabra? É, tipo um só que suco, aí você põe açúcar, não. É como se fosse um suco, só que ele é grosso. Tá. Aí você, ou você bebe, ou você coloca farinha dentro e come. E mastiga. Tá. Fica bom, velho. É tanta coisa que você vai fazer assim de meio... Um pouco ogro até, que você vai falar assim, cara, aqui é bom pra viver. Né? Então vai ter tanta coisa lá que você vai gostar. O garimpo... Cara, imagina esse buraco aqui, só que 120 metros descendo. Muito fundo, muito fundo. É muito fundo. Tá? Vai descer? Tem coragem? Eu desço. Então eu vou procurar o ouro. Lá você vai ver, porque os caras já achou. Bom, né, se eu não voltar, então eu vou dar uma câmera pra ele e filma. Não, você tem que ir, não. Acho que não. Tem que descer. Se você descer, não. Se você passa, você passa também. Você já viu aquelas maratonas que é o cara correndo na maratona e o câmera correndo assim, filmando, e o cara tá na profissão errada. Tipo, boa. Se o cara tá correndo mais que o corredor, o que é que você tá fazendo com essa câmera na mão? Você tem que descer primeiro pra filmar e ele descer. Se der eu fico merda, de cima, já não filmando desce, de né? cima. Mas é assustador. Eu lembro que quando eu fui, eu falei, não, eu entro sim e tal. Quando eu olhei assim... É um buraco sem fundo, né? Eu falei assim, cara, não dá não. Você perde de vista, assim, o fundo. É, pô, já acho que uns 20 metros já perde. Aí chega lá dentro, lá embaixo, é um salão. Entendeu? Ele desce fino... E depois vai abrindo um bolsão. Isso, e chegou lá, abre o bolsão lá embaixo. Que é no bolsão que tem o ouro. É que tem os raios, né? Isso, aí você tem o raio aqui passando, aí os caras começam a cavocar aqui, ó. Só que não dá pra você cavocar só o raiozinho, você tem que fazer uma estrutura. Ah, com certeza. Entendeu? É muito bagulho foda e perigoso, né, de certa forma. É. Ó, sente o cheiro isso aqui. Levedinho, ó. É pouco não, papai. Caralho, como é que você consegue comer essa quantidade de leveza aí? Toma, aí, ó.
É bom, maravilha, esse levedo aqui é uma delícia. Aí a gente tem um pouco de pimenta caiena, famosa também. É, eu aprendi a comer pimenta caiena com você. Uma pitadinha, tá vendo? Só pra acelerar o metabolismo. Aí fica suando já quando come. Já o cardio já, né? Comeu já vale um cardio já. E o salzinho rosa aqui, né? Sal integral, contendo mais de 80 minerais. Aí a gente joga um pouquinho de salsa e cebolinha. Tô me sentindo Ana Maria Braga. É. Um pouco de salsa. Velha e loira? É, quase. E um pouquinho de azeite, pronto. É isso aí, ó. Temperadinho, fácil, fácil. Agora mistura. Vai experimentar o arrozinho, eu quero saber sua nota. Eita. Do arroz. Esse levedo daí. Você nem vai sentir o sabor dele. Você vai falar, cara. Não, eu imagino que não. Como é que pode? Vou ter que colocar um pouco mais de sal. Mas esse aqui tá bom, pode experimentar. Se você quiser mais, você me fala. Só um pouquinho. Esse cheiro é de quê? É de... Do levedo, eu acho. Não. Agora veremos aí. Hora da verdade, hein? É, se você... Se gostar, tem que passar por debaixo da mesa. Igual eu acho que eu não vou gostar, não. Tá com cheiro, sabe de quê? Eu tinha meu louro José. Não é sei não. Eu tô fora. Tem o que é de... É frango? Não, não tem frango aí não. Ainda tá sem, só tá o arroz aqui. Como é o nome daquele cogumelo? Ah, esse aí é o shimeji. Ah. Ele também dá um sabor. Era isso. Shimeji dá um sabor. Aí tem vagem, tá, cenoura, couve. Aprovado pelo Itinho, tá vendo aí? Aprovado. Itinho aprovete. Tá com a pimenta. É a pimenta que tá dando a pegada. Mas é isso aí. E cara, não precisa de mistura. O cara que é vegano... Ah, não. Ele tem... consegue comer aqui de boa, né? Consegue. Tá bom? Quando eu era, basicamente era essa receita, né? Aí depois, quando eu me tornei, fui pro vegetarianismo, eu incluía ovo. E agora um franguinho molhado. Toma. Pô, o gorila no vídeo falou que tá passando fome. Essa refeição aí é de um mês, do Duidinho. Não. Aqui tem... É de um mês. Aqui tem 700 gramas de arroz. E 400, deve estar uns 450 gramas de frango. Um quilo quase. Que não, isso? Dá um quilo. Não, dá um quilo. Sem contar, não, sem contar o frango, dá um quilo, porque eu coloquei cenoura e os vegetais, então eles vão atribuir um peso, né? Mas claro que não vai ter um valor calórico tão alto. Mas é basicamente isso. Tô fazendo três refeições. Três então, dessa? Um quilo e 300. Duas dessa e a última são quatro ovos só. Quatro ovos e salada. Mas tô passando fome. Não, agora não tô, né? Agora eu tô comendo aqui, não tô. Tô passando fome, tô comendo 3, 4 quilos de comida. É muito difícil, tô passando fome, vocês não sabem. Imagine no off, né? No off, ó, ela pode confirmar. Já teve vez no off que eu comi em uma refeição só, 3 quilos e pouco, né, bebê? Nossa, velho. É. Quando é batata doce, purê de batata doce com uma carne vermelha gordurosa, aí pode ser uns 4 quilos que eu como, velho. Eu tenho que pegar esse off do gorila aí. Tem gorila que... versus corbúcia. É. Quem pensou? Eu não ganhava, não. Você tá doido. E você pode botar 4 quilos de café pro bebê. Aí ele comendo 4 quilos e eu tomando um cafezinho aqui, ó. Agradeço, muito obrigado por vocês terem vindo aqui na minha casa, visto um pouco da minha estratégia, muito obrigado pelo papo também, tio. Tamo junto, gorila. É isso aí. E é isso aí, galera, pode finalizar. E logo menos a gente vai estar mostrando aí um pouco da construção da minha também, que eu vou começar aí, a bater a laje agora. É, a gente vai fazer um projeto bom, isso aí, vai ser da hora. É, vou pensar bastante lá como que eu vou organizar isso aí, se precisar de ajuda, conte comigo e tomara que você vá lá em Campinas também.
Pra e, ó, gente mostrar um pouco lá como é que é. Vamos sim, já pode ficar tranquilo. As viagens para Campinas, você só vai me dizer mais ou menos o período e eu vou ir lá durante um mês, você escolhe quantas vezes e a demorou, gente vai estar tá lá. Vai ser legal, vai ser muito bom. E na minha casa, ó, vai ficar aqui do lado do gorila, então tem que ter um puxadinho para só esticar e jogar um carro ao gorila. Sim, já faz uma academia. Lado já. Da outra, é. A academia já está sendo feita, só abriu uma porta assim, ó. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Peçam mais vídeos aí que vocês quiserem. Dê o seu like, isso é muito importante. E se inscrevam no canal, beleza? Tamo junto, Adaptogen. É nóis.